Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce. É, salve, salve, rapaziada. BR-013 na área, certo? Mais um rolezinho aí top. Deu pra se divertir. Agora vamos voltar pra casa, certo? Que Deus nos abençoe nesse retorno aí. Tamo junto, rapaziada. Nossa, os caras tá fazendo bagulho com fogo ali. Ó, pulou, vocês viram? Da hora. Cê é louco, cada acelerado é um pipoco, parça. Pegar a estrada, vamos abrir o retrovisor, que o bagulho é louco. A placa, isso. Abaixa aí pra mim. Hã? Abaixa a minha. Não vou abaixar, não. Não? O bagulho é louco, filho.
polícia já levanta. Straight to the whip, no baggage.